Olha aí, galera. Diga aí onde vocês estão nos assistindo. Vamos aqui, não é não, Jonathan? Sim. Tirar a lenha da fogueira. Comecei já com alguns pauzinhos. Ponta aí. Me acompanhe. Aqui abrir o local que para eu entrar, né? Para fazer a fogueira, só presta lenha tirada. Lenha comprada não presta. É dito pelos mais velhos, viu? Lenha tirada, não comprada. É dito pelos mais velhos. Todos os anos eu tenho essa tradução de tirar a lenha da fogueira. E aí, vamos lá, né? Vamos passar a ver se nós passa aqui. Começar a cortar uns paus de lenha. É show! Vocês que é de São Miguel, escreva abaixo aí no meu YouTube. É muito importante, hein? No YouTube. Não no TikTok, no YouTube. É muito importante para mim bater a meta. É show! Se inscreva aí. Fala pra nós aí onde vocês, se vocês tiram lenha também assim, todos os anos para fogueira. É muito bato, eu aqui no meio aqui para poder começar a tirar a lenha. Mas dá certo. É devagarzinho que a gente chega lá, né? E é isso aí. Vocês que não são inscritos no meu canal, se inscreva, compartilhe, deixa o like. Para vocês que são do Rio Grande, vocês sabem que localização é essa? Fala para mim aí nos comentários. Da 13 de maio, São Miguel, Rio Grande do Norte, 13 de maio você entra. Para quem é da 13 sabe mais ou menos o que eu estou dizendo. É isso aí, galera. Mais um vídeo aí que a gente vai colocar no YouTube aí. Se inscreva, compartilhe. É isso aí. Deixe seu like, se inscreva e compartilhe. E diga-lhe, escreva abaixo aí em qual localização eu estou, beleza? São Miguel, Rio Grande do Norte, 13 de maio, para quem é de São Miguel, sabe mais ou menos. Valeu e Deus abençoe a todos.